Vai, Fergus, experimenta também. Você é uma figura, Jill. Mas eu passo essa. Ai, meus sais. Agradeça por tudo que é preto e estiloso para o show no Canal dos Gatos hoje à noite. É a única coisa que dá sentido para minha vida agora. Patética? Poxa. Spence, o que é isso? Um tipo de performance de rua? Chamam isso de cachorro espacial, cai de cara. Você ouviu isso? Ela sabe que eu existo. Fala sério, meu camaradinha. Tá na hora de se encachorrar pra lidar com essa paixão antes que você comece a se machucar. Você tem razão. Tenho que ir nesse show com ela. Mostrar pra ela os meus passos. Ah, isso vai te ajudar, sim. Não posso esperar. Hoje é a grande noite. Oh, cuidado com essas pedras da lua. Pedras da lua? Esse é o Deep, meu diplódoco. Nunca, nunca traga a Porsche aqui. Ué, por que não? Porque você quer que ela goste de você. Tá bom, então como eu faço isso? Pra começar, não seja você mesmo. Acho que você quis dizer pra eu ser eu mesmo. Não seja! Cara, ela é descolada. Entendi, ser descolado. Ela não é nenhuma garota dinossauro da Pedra da Lua. Jimmy, você tá seguro agora? Então, você precisa de ajuda. Muito bem, vamos fazer você parecer da turma da Porsche. Dante, faça o seu pior. Você tem que aprender a não se importar. Eu amo minhas pedras. Por quê? Elas não conseguem te amar de volta. Você não se importa com as pedras. Não existe nada lá fora. Nada. Diga adeus para o seu herói. E o novo você não tá nem aí. Boa! Fase 2. Hora da transformação. Vocês